Eu sou o irmão José Lourenço de Maria, clérigo regular, teatino, pertencente da província Paulo VI do Brasil, residente da Casa de Formação Santo André Avelino. E para mim, na ordem dos clérigos regulares, eu destaco a amizade. Amizade esta que temos como exemplo dois grandes homens de nossa ordem, Santo André Avelino e Paulo Burali. Burali, ao se encontrar em Milano, Santo André Avelino escreve uma carta a ele, e esta carta é de incentivo e de muito carinho e amizade. Essa carta foi escrita no dia 26 de novembro de 1564. E hoje, ao ler essa carta, me motiva a caminhar na ordem dos clérigos regulares.